Um abatedouro suíno, que deve beneficiar mais de 60 mil produtores rurais aqui no Amazonas, foi inaugurado hoje. Grande parte da carne suína consumida em Manaus vem de fora do estado, segundo a Secretaria de Produção. Com a inauguração do abatedouro, no ramal do Mete Marcha, na BR-174, os produtores locais terão maiores oportunidades para atender o mercado. 99% da carne que a gente consome aqui, suína, vem de fora. Como é que isso pode continuar acontecendo? E a gente acaba consumindo uma carne e a gente não tem a garantia da qualidade desse alimento. A gente não sabe como é que esse animal foi criado, qual a ração que ele ingeriu. E aqui fica muito mais fácil para o estado do Amazonas ter esse controle. O abatedouro vai ajudar não só o setor primário aqui de Manaus, mas de vários municípios do estado do Amazonas. De acordo com a Secretaria de Produção Rural, mais de 60 mil produtores vão ser beneficiados em todo o estado. E essa é uma atividade promissora que agora, com o abatedouro, vai garantir, certamente, condições para aquele que quer investir no suíno. O município do Careiro da Várzea, dono do maior rebanho leiteiro do estado, será um dos beneficiados. E o Careiro da Várzea é fronteira daqui, 20 minutos daqui para a nossa cidade. Tem alguns derivados do leite que serve para alimentar o suíno, mas eu posso dizer que 80% é desperdiçado, porque nós não tínhamos um rumo. Pequeno produtor lá do Pau Rosa, lá do quilômetro 180, lá no Abonari, ele pode trazer os animais dele e vender com preço melhor. O frigorífico também, ele tem a capacidade de comprar suínos de as pessoas que não têm gente para comprar, nós compramos e negociamos para ele para vender o mercado. E olha só, a Universidade Federal do Amazonas divulgou hoje o resultado do processo seletivo contínuo, o PSC 2019. Foram 1.894 alunos aprovados para os 118 cursos de graduação da instituição, que é a mais antiga do país. Agora, os futuros universitários devem ficar atentos ao cronograma de matrículas, que ainda será definido pela UFAM. O PSC seleciona 40% dos estudantes que ingressam na UFAM a cada ano. Os demais são selecionados pelo Sistema Universitário Unificado, SISU, Enem, cujas matrículas estarão abertas no final deste mês. E olha, a partir de março, celulares que foram vendidos ou comprados irregularmente vão ser bloqueados pela agência reguladora. É isso mesmo, a meta é diminuir o uso de aparelhos roubados. Os aparelhos celulares já se tornaram ferramenta de trabalho para muita gente. O problema é que eles também têm se tornado alvo de criminosos. Mesmo assim, muita gente ainda se arrisca em usar o objeto em via pública. Senhor, o senhor não tem medo de andar com o celular na mão? Tem não. O senhor já foi assaltado alguma vez? Várias. Segundo o levantamento da Secretaria de Segurança Pública, mais de 500 aparelhos foram roubados em 2017. Muitos aparelhos são vendidos a terceiros para serem comercializados irregularmente e o comércio formal fica prejudicado. Quando você decide ser um empreendedor, você vai constituir uma firma, vai constituir um CNPJ, uma inscrição estadual, né? Vai contratar funcionários, colaboradores e vai comprar os produtos de empresas, de distribuidores autorizados pelo fabricante. Então, você tem todo um custo operacional. Uma lei federal pretende bloquear os celulares irregulares. Essa medida vai funcionar em todo o Brasil. De acordo com a Anatel, a meta é combater o uso de celulares falsificados sem certificação ou com e-mail adulterado, clonado ou outras formas de fraude. A medida passa a funcionar a partir do dia 24 de março deste ano, depois da agência reguladora enviar um SMS para os aparelhos celulares. O celular sem notificação pode aquecer, dar choques elétricos, explodir e até causar incêndios. Todo aparelho vem com um e-mail, que é a identificação com 15 números. Por meio deste código, o usuário pode identificar a marca e o modelo do aparelho. Quem pretende comprar um celular de terceiros, basta saber se o e-mail está regular. É só discar estrela, jogo da velha, 06, jogo da velha. Se a numeração coincidir com o que aparece na caixa, o aparelho é regular. Caso contrário, a pessoa corre o risco de estar comprando o objeto falsificado.
No próximo bloco começam as articulações para a disputa pela Prefeitura de Manaus, que acontece no ano que vem. É já já.